pouvez aller. Parece Ângelo. Parece Ângelo. Pega a cocóia, pega aí cocóia. Pega a cocóia. Parece cocóia. Abre cocóia. Entra, Ângelo. Good job. Vai, cocóia, pega cocóia. Pega eles, pega eles. Bate não, bate não, cocóia, bate não. Bate, bate, bate os. Ah. Agora, cocóia. Abaixa o daqui, mas. Ajeita a bola com a mão, cocóia. Uma bola, cara. Para, tu mete a chute lá. Sabe chute, ele para, escute. Tá vendo que tá no Corinthians. Ah! Abre, Ângelo. Abre, Ângelo. Passa. Ale. Uou. Leu, cocóia. Good job. Mais passe. Good job, cocóia. Aqui, Anjo, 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 olha o 7, cara. Fica no meio, fica no meio, fica isso. Isso, ele vai chutar aí, ó. Ele vai chutar aí, ó. Opa, Ângelo. Ângelo. Coia. Coia. Opa, aqui, cara.
Op, Ângelo! Você tá offside, Ângelo? Ô, Ângelo! Ô, Ângelo!